Fala galera, mais um vídeo aqui no canal Caleb na área e hoje estou aqui. Ainda vou escolher o jogo, tá? Na verdade vai ser Roblox mesmo. Então dá uma esperadinha aí, vai ser só uns segundinhos e vai teleportar pro Roblox. Só fica olhando. Pronto, voltei. Que jogo a gente pode jogar? Não sei. Hoje não tô com toda da minha mãe, porque ela tá trabalhando hoje. Quem já jogou Little World? Eu jogo muito, já sou nível máximo. Mas mesmo assim eu não vou jogar. Olha, eu vou pausar aqui o vídeo, é só um segundinho e eu escolho aqui um jogo. Pronto, já escolhi aqui um jogo que é chamado de Hub do Royale. Não, também não vou aceitar isso e já vou começar a partida. Mil anos depois. Pronto. Já tá escolhendo o mapa. Não sei se sou bom nesse mapa. Sei não. Vai que é difícil. Agora é só ir com tudo. Ih, meu negócio bugou. Não, parou de bugar. Agora tem que ir com tudo. Nossa, começou burro. Um negócio super fácil. Até um bebê recém-nascido sabe. Eu não consegui. Vai ser um pouco difícil fazer isso. Aí, finalmente. Agora eu tenho que meter um pé. Ai, quase que eu caía. Aqui eu sou bom. O que que eu falei? Ufa, finalmente. Eu sou ir pelo meio. Quase que eu caí. Quase que caía. Ai não, aqui chegou na parte impossible. Misericórdia. Aê, finalmente! Falta só mais uma pessoinha. Será que ele vai conseguir ou não vai conseguir? Bora ver. Vai logo. Vai logo, senão meu armazenamento vai queimar. Quer dizer, acabar. Mas vou pausar aqui o vídeo pra ir pra próxima partida. Pronto, o mapa já foi escolhido. Agora é só eu tentar passar. Vai, abrir logo. Gente, quando eu passar dessa fase, pronto, já tô aqui nessa fase, que é bem difícil. Quer dizer, não é tão difícil, é média. Agora eu venho pra cá, indo deslizando pelo chão. Foi aqui, passando por baixo dessa merda. E eu tô na liderança agora. Na verdade, é o carinha ali que tá na liderança. Não, não, não!
Mas... Eita, nunca vi esse mapa. Mas deixa pra lá. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau!